bem? Sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal. Hoje vai ser diferente os assuntos, tá? Hoje vou fazer uma receita de pastel pra vocês. Porque nessa casa aqui também se come, gente. Não se fala só de só de processo de Canadá. Não tem cachaça, mas tem mãozinhas aqui que bolam receitas e procuram receitas e no fim acaba saindo. É, vou fazer. Pastel de feira, gente. Eu vi um vídeo aí de uma amiga minha, Maria Paula. Nem assisti teu vídeo ainda, mas eu vi lá a chamadinha. Eu, bicha invejosa que sou, falei, vou fazer um pastel. Depois eu vou lá conferir teu vídeo, tá? Mas, bom, vamos lá. Roda a vinheta primeiro. Bom, gente, voltando para a receita do pastel. O que vocês vão precisar? 3 xícaras de trigo, tá? Já tá aqui, eu já coloquei aqui 3 xícaras de trigo. 250 ml de água morna, já tá aqui também, tá morninha. A gente vai precisar 1 colher rasa de sal. Vou colocar aqui agora junto com o trigo. 1 colher rasa, tá, gente? Colher de sopa rasa de sal. Vamos precisar também de 3 colheres de azeite, tá? Se você não tiver azeite, pode usar óleo mesmo. Mas você vai precisar de 3 colheres, tá bom? E aí agora a gente vai adicionando a água aqui no trigo e no azeite. Bem aos poucos. Começo mexendo com a colher mesmo, tá? E aí depois, quando ela pega aquela consistência mais pesada, que a gente precisa dar uma sovadinha aí, a gente coloca as mãos na massa. Uma receita super fácil de fazer, com coisas que você tem em casa, tá? Já vou mostrar pra vocês qual que vai ser o meu recheio. Tava com vontade de trazer uma coisa nova pra vocês aqui. E aí, só passeio, só shopping. Falei, vou trazer uma receitinha. Tava com vontade já faz tempo de comer pastel. Mas aí, hoje, vendo a thumb lá do vídeo da Maria Paula, não resisti, falei, vou fazer. Então, cá estou, gravando pra vocês. E fazendo a minha receita de pastel. Comenta aí o que mais que você gostaria de ver aqui, que eu trago pra vocês. Eu tô sovando aqui a massa, tá, gente? Essa massa aqui vai ter que descansar por 30 minutos. E aí, enquanto ela estiver descansando, eu vou mostrar pra vocês o meu recheio, tá? Então ela fica uma massa bem bonita. Vou deixar ela descansando aqui por 30 minutos. Depois eu vou abrir essa massa, tá bom, gente? Então, qual que é o meu recheio? Vai ser uma mussarela, já ralei aqui, deixei prontinha aqui. Uma carne moída, refogadinha também, já fiz antes de preparar a massa, tá, gente? Deixei ela pronta porque ela não pode estar quente na hora de colocar na massa, né? Senão você cozinha a massa e aí abre a massa, ela fica um desastre. Então, mas você pode fazer com o recheio que você tiver aí. Se você tiver frango desfiado, queijo e presunto, pode adicionar também um ovo cozido, é gostoso. Bom, o recheio fica a critério de vocês, que vocês gostarem, tá? Eu vou fazer hoje de carne moída e de queijo. Então vou deixar a massa descansando aqui e depois eu volto. Tem alguém querendo participar do vídeo, gente. Conversa, então. Gente, meu, gente, a casa, meu, tá bom, gente. Fala, mamãe vai fazer um pastel pra vocês. Oi, tudo. Não. Conta lá pra eles. Fala, mamãe vai fazer um pastel pra vocês. Você tem que olhar lá. Você tem que... Massa.
O que que vem aqui? Fez a massa aqui. E essa aqui, o que que é? Isso é trigo. Esse trigo aqui vai ser. Esse aqui uma colher. Então fala pra galera se inscrever no canal. Inscreve no canal pra vocês. Então, Ives. Fala, inscreve no canal da mamãe. Inscreve com a mamãe. O que mais? Inscreve com a mamãe. Inscreve com a mamãe. Curte. Curte. Comenta, compartilhado e ative o sininho. Muito bem. Fala tchau, galera. Vou brincar. Galera. Fala tchau, galera. Vou brincar. Não, galera. Você conversou aí. Ah, você quer conversar mais? Mais. Então manda um beijo pra galera. Não, eu quero mandar de novo. O que que você quer mandar de novo? A massa de pastel, né? Massa de pastel. Pastel. E a massa de pastel. Então, se inscreve no canal. Fala tchau, galera. Fala tchau, galera. Tchau, tchau, galera. Um beijo. Um beijo do Hunter, fala. Beijo, Hunter, amor. Gente, voltamos então aqui depois já dos 30 minutos que a massa já descansou, tá? É, eu já abri essa massa aqui na mesa. Deixa eu erguer aqui para vocês poderem ver. Eu já abri aqui essa massa. Ela é uma massa bem elástica, tá? Então, quanto mais você puder abrir essa massa, mais você vai conseguir maior quantidade, né? E eu vou começar a rechear os meus pastéis, tá? Vocês faziam aqueles pastelzinhos lá quando a gente era criança, lembra? Já vinha com o garfinho, passava água e fechava. Então, mesmo esquema. Deixa eu botar água pra selar essa massa. Olha que bonitinho. Uma massa bem tranquila pra trabalhar, gente. Bem maleável, bem elástica, ela não fica seca. Tem umas massas que a gente faz que você fala, ai meu Deus, vai dar certo. Essa aqui não tem erro, gente. Se vocês colocarem a quantidade exata do que eu falei pra vocês, tá? Não tem erro. É 3 xícaras de trigo, 250 ml de água. Eu vou colocar na descrição do vídeo pra vocês, tá, gente? Eu tenho pavor de ver receita em vídeo e não ter a receita certinha ali escrita na descrição. Porque às vezes você tá preocupado em ver o preparo e tal e não se ligou muito nos ingredientes, né? Então eu vou colocar direitinho pra vocês na descrição do vídeo, tá? Fica uma dica aí pra quem faz vídeo de receita, coloca a receita na descrição, gente. As pessoas gostam de facilidade hoje. Gente, já terminei aqui de rechear os pastelzinhos, tá? Já vou levar pra fritar. E aí depois que tiver pronto, eu trago pra vocês verem como que ficou esses pastelzinhos. Ficaram uma graça. Se ficou bom? Não sei. Vamos ver depois. Agora eu tô fritando os pastelzinhos aqui.
E o Hunter tá querendo participar do vídeo. Ele quer aparecer, gente. Aparecer, gente. Fala, olha eu aqui de novo. Olha aqui de novo. Não. E depois de fritar todos os pastéis, tcharam! Abemos pastel. Agora vamos ver aqui se o oficial provador vai aprovar o pastel, gente. Vamos ver. Vou pegar um de queijo. Quero ver. Olha o queijinho, gente. Delicioso. Só façam. Receita facílima, poucos ingredientes vocês têm que fazer. Vou deixar aqui na descrição do vídeo os ingredientes que você precisa e como se faz. Bom, vocês viram o vídeo? Muito fácil. Meia horinha, tá tudo pronto. Tirando a meia horinha que a massa tem que descansar. Meia horinha, enrolei, recheei e fritei. Gente, olha aqui, ó. Olha esse queijo. Delicioso, olha isso. Gente, você chegou até aqui e gostou do vídeo? Se inscreva no canal, compartilha com mais alguém para ajudar o canal a crescer. Curte, comenta, deixa aqui embaixo se você gostou dessa receita. E eu vou terminar de comer meus pastéis aqui. Te vejo no próximo vídeo, tá bom? Um beijo, até lá!